Salve, galera, amantes da sinuca. Então, galera, aí a segunda série, pra quem não assistiu a primeira série, tá aqui, ó, passando no card, clica que você vai diretamente pro vídeo, beleza? Então, galera, é o Maicon venceu a primeira série, essa é a segunda série, o Baianinho tem que ganhar essa série pra conseguir jogar a última série valendo dinheiro total, beleza? Galera, não esquece de deixar seu like. Isso aí vai estar ajudando o canal e também vai estar ajudando que o vídeo chegue a demais pessoas que não conhecem o esporte. Beleza? E quem não é inscrito no canal é bem fácil. Tá passando o vídeo aqui, ó. Clica no gostei, clica em inscrever-se, ativa o sininho das notificações para que você receba todo o vídeo aí gratuitamente no seu trabalho e na sua casa. Beleza, galera? Segue o vídeo aí para vocês. Um abraço! Galera, aqui a gente vai melhor de três séries. Bom, galera, melhor de três séries. O Mike deu um coice.
E aqui é mataria pura.
Vai tentar sair por duas aqui, ó. É, mas acabou sobrando o jogo, não teve jeito não. Tá bem que o polaquinho é baixinho, né? É, seu 1,90m. 1,90m. O que que é isso? Bola bem matada. O Michael está pifado para fechar as duas séries. Quer dizer, ele tem dois match points para fechar aqui a série e levar os 10 mil reais aqui. O Michael é um energúmeno. Espetacular, não tem onde falar. Espetacular.